Misericórdia. Vai ter que alcançar. Cadê o negócio? Mas é preto, é possível. Ai, ai, ai. Lá vem o pai! Ei! Cadê a mãe? A mãe tá ali, a mãe já virou. Ah, a mãe já tá ali? Cadê? Ah, tá ali embaixo. Leozinho. Vem, ó, vem pra cá. Quem vai contar?